O Mercosul decidiu reduzir em 10% a alíquota de importação no comércio com outros países. A chamada tarifa externa comum foi criada em 1995 e, desde então, não havia sofrido mudanças pelo bloco. A decisão foi tomada na reunião de cúpula do Mercosul, com o Paraguai transferindo para o Uruguai a presidência do bloco para os próximos seis meses. Taxas menores para quem negociar com o Mercosul. Para chegar nesse ponto, foram necessários quase 30 anos. Os quatro governos que integram o bloco anunciaram a redução em 10% das alíquotas de importação cobradas de outros países. Para o presidente Jair Bolsonaro, a medida alavanca a economia brasileira. Defendemos a redução da tarifa externa comum. O que dará uma importante contribuição no combate à inflação. A economia mundial demanda mais que nunca a consolidación de espacios. Como o Mercosul e outros. Somente este ano, segundo Itamaraty, o Brasil exportou mais de 10 bilhões de dólares para o Mercosul e importou quase 9 bilhões de dólares dos três parceiros. Cerca de 90% das vendas brasileiras são dos setores automotivo e de máquinas. Entre as diretrizes do bloco, além da cooperação interna, estão previstas parcerias com o resto do mundo. O acordo com Singapura, anunciado no encontro vai viabilizar o comércio com o sudeste da Ásia, região de grande destaque econômico no cenário mundial. Para o governo brasileiro, a negociação iniciada em 2018 deve representar um aumento de 28 bilhões de reais no PIB brasileiro até 2041 e uma expansão de 11 bilhões de reais nos próximos 20 anos. Temos conferido prioridade às negociações com grandes parceiros comerciais do Mercosul. O mundo de hoje precisa de mais comércio e investimentos.